E aí pessoal, vamos falar de Luizito Soares e a sua relação com os treinamentos. A diferença grita aos olhos e nós vamos contar alguns detalhes para você entender. César Cidade dia falando de Grêmio aqui no YouTube, papo de gremista para gremista. Mas agora o recado é da Mais Ágil para você que está precisando viajar, está precisando de um dinheiro extra, está precisando comprar alguma coisa e tem o FGTS lá parado. A solução está em Mais Ágil. Na descrição do vídeo você tem um link que leva para o WhatsApp da Mais Ágil e ali, sem burocracia, com muita rapidez e agilidade, você tem em menos de 24 horas o dinheiro do FGTS na sua conta. Fale agora com a Mais Ágil e resolva esse problema. Era um dinheiro extra, mais ágil é a solução. Gente, esperei alguns dias para fazer este conteúdo. Por que, que eu esperei alguns dias? Para saber o relato de muitos lados de como Luiz Soares está nos treinamentos. Parte física, entendimento, relacionamento com as pessoas, e agora já os treinos técnicos, os treinos de movimentação, os treinos junto com os colegas, coletivos em campo reduzido, todos os processos de um jogador de futebol. Que vem a ser, primeiro, a adaptação e o relacionamento, depois, o entendimento da regra das coisas, depois, a parte física e, por fim, a parte técnica e leitura de como se deve encarar. Me lembro um dos primeiros treinamentos, o pessoal viralizou o Diego Souza e ele, aí uma jogada do Diego Souza. Hoje à tarde, por exemplo, o Diego Souza que havia treinado pela manhã não conseguiu resistir ao treino da tarde, a perna pesou, ficou na academia. E onde estava Luizito Soares? Estava no campo treinando. Mas aqui eu não quero criar nenhum tipo de competição entre os dois, porque para mim não existe essa competição. O que eu quero colocar aqui é o que está representando a figura de Luiz Soares. Quando ele prometeu que iria ser exemplo para os jovens, todos ficaram meio atentos. Como assim, exemplo para os jovens? E Luiz Soares está sendo o um exemplo para os jovens. Muitas vezes, na parte física, é Luizito Soares que puxa a fila. Muitas vezes, na relação com o chamar para intensidade do treino, é Luiz Soares um dos primeiros a chamar. Luiz Soares abraçou também Carbajo, que tem também, dentro dos treinamentos, subido a régua. Estes dois posicionamentos e essa relação com os colegas está fazendo a regra do Grêmio dar um passo à frente. Soares... E a gente ouve em algumas manifestações dos homens do futebol, e principalmente Paulo Calef falando exatamente dessa relação. Da forma como o Luiz Soares está tratando o trabalho. Mas hoje, por fim, e eu fiz questão de ouvir todas as rádios ouvir a Rádio Bandeirantes, a Rádio Gaúcha, a Rádio Guaíba, a Rádio Grenal para saber se o relato era parecido. E era. Luiz Soares hoje já mostrou a diferença também com bola, também no treino técnico, também na uh, relação com o jogo. No caso, um coletivo em campo reduzido, que a bola chegou para ele algumas vezes e ele subiu a régua. Quando se contrata um jogador como esse, se espera exatamente o que ele está dando nesse início. O Grêmio, e a gente valorizou tanto aqui, o Grêmio fez a maior contratação da sua história. E quando tu impõe isso, tu precisa de resposta em todos os pequenos detalhes. Quando tu tem um jogador com a idade dele, um jogador veterano, que tá fininho, que tá puxando fila e que tá mostrando qualidade dentro do trabalho técnico, tu respira aliviado, tu diz: pô, é isso que a gente queria. Se a gente lembrar, por exemplo, do Douglas Costa no ano passado, a gente viu que ele foi entrar em forma três meses depois e ainda assim não entrou. Essa é a exigência que tu faz. Eu quero aqui me deter também a parte dentro do jogo. Os relatos que eu ouvi de, de rep da reportagem ou das reportagens foi a leitura de jogo, enxergando a jogada antes do tempo, Criando espaço para os colegas, arrematando de esquerda, de direita, de cabeça, criando as soluções, chamando o nível alto do jogo. Luiz Soares começa a construir a sua unanimidade também interna. Também interna. Se o torcedor tem toda a expectativa do mundo em ver Soares com a camisa do Grêmio dentro do campo, também os jogadores entenderam que a régua subiu, que a exigência subiu também. E todos acabam se espelhando nisso. A promessa, portanto, começa a se cumprir. Começa a se cumprir. Quer ir comigo? Vamos junto. Ali não vai ter jogador dentro do DM se não tiver quebrado, ou machucado, ou bem machucado. Ali não vai ter falta de esforço. Ali vai ter comprometimento com o que está escrito na cartilha. Ali vai ter exigência de competição e de alta competição, que é o que a gente pede desde o primeiro dia. O que, que a gente sempre pede? A perder e ganhar da vida. O adversário também está trabalhando para isso. O que tu pede é o seguinte: os meus têm que estar tá em forma, os meus têm que estar tá no peso, os meus têm que correr. E, de preferência, os meus têm que estar tá organizados e têm que jogar bem. O Grêmio não fez o básico nos últimos anos. O Grêmio não deu o básico, quer ser atleta. Quer se cobrar nos treinos, quer subir a régua também no nível de exigência. O Grêmio não fez isso. E quando tu vê isso do jogador e vê isso vindo da reportagem que tá lendo, tá vendo tudo, tu começa a dizer: pô, muda tudo. Aí muda tudo. Porque aí tu sabe que o teu time vai entrar voando no campo, que o teu time vai correr, que o teu time vai brigar e que o teu time vai pelo menos entregar. É isso. É exatamente isso que a gente está vendo nesse momento. E é a partir deste movimento que a gente começa a aumentar o nível de esperança. Na próxima terça-feira, o Grêmio vai a campo jogar uma partida oficial, uma partida que vale taça, é verdade, uma taça que a gente leva mais como um jogo festivo, mas que nós vamos ter Soares. E por que, que nós vamos ter Soares? Porque ele está se dedicando sem parar para treinar. Porque ele sabe que a temporada começa terça-feira. E ele não vai deixar um minuto isso passar. E o Grêmio vai saber entender, e o Grêmio vai saber abraçar e ele vai pro jogo. Ah, mas não pode jogar todo jogo? Talvez não. Mas o tempo que ele jogar vai ser de intensidade, vai ser de corrida e vai ser de qualidade. A gente está vendo claramente a mudança de régua dentro da nova realidade. E isso, para nós, é um bálsamo. O Grêmio precisava. E o Grêmio tá tendo. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube.